vermelha, verde, verde, verde. Começa a temporada 2023 na Gol de Turismo. O Ivan Júnior é o líder da categoria Light. Ivan Júnior comemora a primeira dele na categoria Light. A partir de agora, tá valendo, bandeira verde. Acaba de passar aqui o Ivan, alcançando o primeiro lugar na categoria Light. Vermelha, vai apagar a vermelha e deu a largada, todo mundo. Olha a briga pela vitória na categoria Light. Lado a lado vem o Ivan Júnior com o Eduardo de Paula. Quem é que vai passar à frente? Ivan Júnior comemora mais uma dele. E a partida agora tá valendo. Bandeira verde. Light, de novo ele, Ivan Júnior, mais uma vitória pro Ivan Júnior. Apagou a vermelha, verde, verde, verde. Passando Ivan Júnior para comemorar a vitória, para comemorar o título da temporada de 2023. Campeão antecipado. Quero agradecer ao Genilson, SR Competições, também ao De Prima Cabeçotes, STI Autoparts, X Motors, CWB Perícias e Auto Center Maestro. Cara, vocês são sensacional. Obrigado. Somos campeão interestadual da Gol de Turismo Brasil 2023. Está registrado.